a Suri Manai, é o teu Deus é que tá te dando, ó. Ramasiri Mene Hasiri Mekai, Ribidigigomondodoyela Basuri Namansor, Kerebedegia, recebe esse manto Yarabashedia, Raganagasui Yanamansor, recebe anai stukia nagasuia namanchou esta resposta namanchou kerebedegia que tu tá esperando né kaya suria ribigi ani ansui elaia estou eu sim nesse manto e negócio rabai chor que amanai ani anduvi ani sui ele a chore bebê não tem mais reganai tão como busque-me nas madrugadas, ó. Tenho eu uma manachara baxere badá contigo nesse manto e a terra. Este badaga da badaga nagada cachere. Vou eu te comando e ela mais sumirá. Derramar algo não foi sobrenatural. Redançor que a nagasópia e tu nihai saberás que noi o mundo de caiaçúria é o teu Deus que palestrou contigo nesta terra. Rabaxuri namantur kerebedega. Receba esse manto e a nagasou. Rabaxuri namantur kerebedega.